Oi pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é a Ana Alencar e você está no Mundo dos Livros. Se não é inscrito no meu canal, se inscreve, já deu o joinha para ajudar na divulgação. Hoje eu vim trazer para vocês um unboxing dessa caixinha que chegou para mim da Amazon. Eu não fiz compras na Black Friday porque eu achei que os preços não estavam bons. Então eu preferi esperar mesmo e fazer só agora, né? No finalzinho de dezembro. Eu fiz essa compra, acho que tem uns 6 dias mais ou menos. Aproveitei aquela promoção lá do frete grátis e comprei alguns livros. E nessa caixinha aqui vieram dois livros. Aqui. Papel, papel. E o primeiro livro eu queria há bastante tempo já, que é esse aqui, O Último Adeus, Capa Dura. Da Cynthia Handy, acho que assim que fala, né? E ele custou, gente, deixa eu ver aqui na notinha o preço, agora vou falar os preços pra vocês, né? Ele custou R$ 23,90, eu achei um preço justo. E o outro livro que eu comprei também foi esse aqui, As Brigadas Fantasmas, que é a continuação do Guerra do Velho. Lindíssimo, da editora Aleph. E ele também foi na faixa de R$ 23,90, se eu não me engano. Deixa eu dar uma olhada. R$ 23,31. Então, esses foram os dois livros que chegou para mim nessa caixinha. Foi um unboxing bem rapidinho. Eu espero que vocês tenham gostado. E se inscreve no canal e dê aquele joinha. E até a próxima. Tchau!